Quem é o corajoso aí que falou miliciano, levanta o braço. Ué? Se esconde na voz, né? Uma democracia somente é sólida quando os princípios e valores democráticos são defendidos por sua população. Em uma democracia, ninguém está acima da lei, e a Constituição é a lei máxima que a todos limita. Mas o que temos visto diariamente é o seu desrespeito. A Constituição Federal tem sido ignorada como se nem existisse, e a perseguição política e censura viraram lugar comum. A liberdade política da população, liberdade de manifestação, de reunião, de associação, assegurados no artigo 5º, que chamam hoje, capitão Macedo, de atos antidemocráticos. E eu te pergunto, e os protestos do MST, que tinham quebra-quebra, invasão de propriedade e bloqueio de rodovias? Eu tenho um lema pessoal que guia a minha vida política. Ele é conhecido por alguns: pátria, dever e honra. Essa é a bússola moral no qual eu sigo. E é isso que podem esperar de mim. E eu digo, eu não sou parlamentar. Eu estou parlamentar, eu sou um soldado da pátria, e principalmente, eu confio no presidente Jair Messias Bolsonaro.